Bem, pessoal, estamos aqui em Xique-Xique, a canoa Gamadinha passou ali, e aqui a gente está mostrando, aqui está ventando um pouquinho, e quero agradecer a todos vocês que estão curtindo as minhas publicações. Vem muito interessante, né? O barquinho com o motor rabeta ali, ó, passando ali. Então, o pessoal da região de Irecê ligado nas minhas publicações, pessoal de Xique-Xique curtindo, ligado, né? Muita gente de Xique-Xique aí, não é, em São Paulo, curtindo as minhas publicações. Pessoal de Irecê ligado nas minhas publicações. Pessoal Cruz das Almas, né? Pessoal ligado nas minhas publicações. Governador Mangabeira, pessoal Pilão Arcado, Remanso, Xique-Xique, região de Irecê. Luiz Eduardo ligado nas minhas publicações. Então vocês aqui na Bahia, vocês em São Paulo, que está curtindo o Rio São Francisco, curtindo Xique-Xique, aqui é nosso sertão nordestino, a cidade de Xique-Xique. Muitas vezes o pessoal diz assim, é o rio, é um lago, não, aqui é o Rio São Francisco. Aqui é um braço do Rio São Francisco, aí a gente não pode toda hora falando braço do Rio São Francisco, né? A gente tem que falar que é o Rio São Francisco. Então, mais adiante lá tem a Bocana que vai para o Rio Grande, o Rio São Francisco. Mas aqui é o mesmo Rio São Francisco, pessoal. Só muda a posição, que aqui é um braço do Rio São Francisco. Aí muitas vezes o pessoal pensa que o Rio São Francisco está seco. O Rio São Francisco fica na outra margem, né? Depois que passa desse braço aqui, que é um braço do Rio São Francisco. E aí você vai ver que o Rio São Francisco é bastante largo, é mais largo do que isso, né? Dá dois rios desse daqui. Aqui é um braço, viu? Pessoal passeando de lancha, pessoal passeando com a barquinha ali, né? A gente mostrando ali alguns pessoal passeando de lança, né? Ali passando ali nas águas do Rio São Francisco, pessoal curtindo o nosso Rio São Francisco, a nossa riqueza, ver o que Xique-Xique tem de bom e de melhor, a riqueza que a gente tem aí, ó, dá para andar de barco, dá para andar de canoa, dá para ver a natureza, a maior riqueza que a gente tem, a maior riqueza que a gente tem, o Rio São Francisco ali. Vai passando uma canoa nas águas do Rio São Francisco, a Anne Beatriz, Beatriz chegando ali nas águas do Rio São Francisco, a Anne Beatriz. E quero agradecer a todos vocês que durante esse tempo todo estão curtindo as minhas publicações, mostrando a canoa Ana Beatriz e a maior riqueza que a gente tem, a maior riqueza que a gente tem é o Rio São Francisco. Aqui os pessoal andando nas águas do Rio São Francisco, e a gente mostrando tudo de primeira da cidade de Xique-Xique. Então eu quero agradecer a todos vocês, que estão curtindo as minhas publicações, mostrando Xique-Xique Bahia, nossa Xique-Xique. Espero que vocês gostaram, aqui dando início aqui de algumas obras aqui, da Ipueira, do porto da Ipueira, que é Ipueira, viu, pessoal? Aqui é o porto da Ipueira. Alô, Claudão Boca Quente, nosso amigo Claudão Boca Quente, A Claudão tá ali, mas os pescadores aqui, Pescador Claudão. Claudão é o boca quente aqui da área, que manda tudo aqui, Claudão? Só vende peixe, Claudão? Manda um alô pro seu pessoal aí, seus clientes. Peixe de toda qualidade nós temos aqui. Tambaqui, quem mais, Claudão? Tá de quantos peixes aí, Claudão? É isso aí, Claudão, gente.